É, agora nós dois, pai. Aqui você não tem vez não. Aqui você não tem vez não, ó. Ó, tchau. Foi tão rápido, achei que seria mais emocionante. Valeu a pena não querer sair da corrida. Valeu a pena esse mal. Tá na tela, sorria, você está sendo filmado, verdade. Isso aqui que é carro. Disputa. Isso aqui, pena que. Não dá pra tu não colocar o arranque. Já aí já.